Say yo, Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why you never work. You have been suicidal, suicidal. They say over. See, you started at a bar. Who's the chair? That's the dark. Ooh, I can't help my heart. That's when we fell apart. Cause we both thought that love. E aqui temos a prova dos 500 metros em pijamisa femininos. Partem agora para a última volta para completar estes 500 metros. As restantes também já aí vêm para os últimos metros. Vamos continuar a aplaudir estas jovens atletas. Está quase, ainda vai aqui mais uma. Vamos lá, campeã. Isso, vamos lá, Madalena. Opa! Nosso aplauso para a Madalena, que também vai aí para terminar a prova. Prova concluída. Vamos então avançar para a prova de 500 metros em Benjamins a masculinos. Vamos agora chamar para o pódio as seguintes atletas, Benjamins B, femininos e masculinos da prova dos 600 metros. Devem se aproximar os seguintes atletas em Benjamins B femininos: Matilde Teixeira do Várzea, Maria Cunha da J. Clark e Margarida Mota do Várzea. Em masculinos: Tiago Costa de Boa Vista, Daniel Guedes dos Ventudas Ribeiras e Tomás Soares do Várzea. Temos a presença destes atletas aqui para a
E peço-vos assim um grande aplauso para o pódio com a Inês, a Eva e a Adriana. Parabéns! Vai estar a trocar, vai ficar ali o banquinho. Voltamos agora a pedir a presença do Miguel Sousa das Venturas Ribeiras, ainda o João Braga Pereira do